Posibilidad de Fulan Augusto tiene autoridad del municipio de Baucau se muda negociante para mercado FOM. Tuir data tentativo y Fulan Augusto tiene Grigoron Resinghat, autoridad del municipio de Baucau se muda negociante usi mercado Vila Nova, no Vila Antiga, para mercado FOM Tuanau y a Vila Nova Baucau. Presidente autoridad del municipio de Baucau, Veneranda Lemos Ateten, autoridad se convoca el diálogo con negociante Sira, Molok Muda. Veneranda Lemos usuma negociante Sira a tu colabora, no contribuye con el mantén paz, no estabilidad. Ami Rona Sira nimi aspirações, sugestões, nebe on Sira fo, Sira precisa segurança, Sira precisa fatin adequado da Sira, pode ser negoto, e Ami Rona concorda. Cartaxira ia razão, né? E da precisa a tu fornece patina bem adequado da Sira, pode ser a pão, também ida ser no voto, mas seba mercado a tu sua sessão. E se ida sente dia, patina bem adequado, que reserva a Sira mais dia. Hau fuso teves colaboração, contribuição cidadão toma ninguém, liu vendedores ninguém, a tu mantém estabilidade de negócio. E a mercado. Autoridade municipal lá halor regras arbiro, lá impõe muito menos ditadura. Negociante o Vila Nova no Vila Antiga pronto coopera, mas é justo a autoridade a tu criar condição. Total negociante nebe resisto y aparte de estar en el mercado municipal Baucau, hamutuk atu situresin, negociante siramos voluntariamente contribuyona jori hamos mercado fong. Feliciano Venancio Velo, Ziemen.